Fala pessoal, André Martinelli aqui para mais um Vivendo no Limite. Espero que vocês tenham curtido aí todos esses outros episódios e hoje a gente vai fazer uma análise geral aí de tudo o que aconteceu, beleza? Vem com a gente que o programa tá excelente. Bom, no começo do programa, minhas apostas foram no Janarão e na Roberta. Eu sempre achei os dois jogadores fortíssimos, inclusive eu queria ver mais o jogo da Roberta ali, porque ela é fortíssima e parecia ser boa de estratégias também. E o Janarão, pô, demais, um jogador sensacional, só que acabou que não se comunicava tanto. As minhas apostas iam muito nos dois, mas o Ipojucan também é um grande jogador. Bom, um jogador que eu não imaginava que sairia tão bem nas provas e também na questão da estratégia foi o Vitor, né? Eu acredito que ele surpreendeu muito a gente aí, ganhando provas muito difíceis, com bastante habilidade e jogando também com muita estratégia, alianças, movimentando o jogo realmente. Então, ele me surpreendeu. De verdade. Bom, um jogador que eu esperava um pouco mais é o Janarão. Ele sempre surpreendeu a gente, né, sendo muito forte em provas, mas acabou que na questão de relacionamento ele não foi tão bem. Mas não é que ele me decepcionou. Eu só esperava um pouco a mais nessa questão de jogo mesmo. Achava que ele ia jogar mais na estratégia ali em alianças. Olha, a prova mais difícil da temporada é até difícil de falar, porque tiveram muitas provas assim intensas. A da comida também eu acho super difícil, né? Mas assim, num grau de exaustão, muito esforço e de não ter para onde ir, só tinha que se esforçar, foi uma prova em que eles tiveram, em que tinha um tronco, cada um tinha que empurrar o tronco para uma direção e ali valeu a resistência e força. Então foi uma prova que levou muita exaustão, lembrou a minha prova do que a gente tinha que empurrar uns quadrados gigantescos e ali a gente foi na exaustão máxima mesmo. Agora essa prova deles eu acredito que foi um pouco mais puxada ainda, porque eles tinham que fazer esforço até não poder mais, era resistência, porque você tinha que ficar ali empurrando, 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 só que com força, né? Então você não tinha para onde fugir, eu tenho certeza. E naquela prova, eles ficaram super desgastados, super mesmo, devem ter saído assim, com os braços mole, porque é claro que tem outras provas que são bem difíceis também, né, de, porque pula, nada, você tem que pegar a estratégia de cada atividade, de tudo mais, só que essas provas, eu considero um pouco diferente no nível, assim, de o que te leva à exaustão máxima mesmo, que te esgota ali fisicamente. Então, eu considero essa prova mais difícil, porque ela esgotou os participantes ali, não tinha pra onde fugir. Era força, força, força até o final, até ganhar a prova. Olha, uma eliminação que eu senti bastante foi a da Roberta. Eles articularam ali pra tirar ela do jogo, e ela era uma jogadora fortíssima, eu queria muito continuar a ver ela jogando lá. Queria muito mesmo e eu senti bastante. Eu queria que ela estivesse no jogo, o Janarão também, dois participantes fortíssimos, o Rodrigo também. Mas a Roberta ali, pelo jogo, eu não entendi nada. Eu falei assim, gente, como é que eles estão tirando uma pessoa forte que vai ajudar a equipe a vencer mais provas? Então, eu não entendi muito. Mas na verdade foi estratégia, né? Tipo, o pessoal que não jogava tanto, que não era tão bom de prova, quis tirar os fortes. Faz parte. Olha, a eliminação que mais fez falta no jogo, estrategicamente, foi o do Rodrigo, mas aí já tava numa fase assim que já tinha misturado. E a da Roberta mesmo. A Roberta ali eu acho que foi quando a Lua acabou. Foi assim. Eliminaram ela, começaram a perder. Aí desmotivou, perderam, aí perderam de novo, eliminaram mais pessoa forte. Então, a partir da eliminação dela, a tribo Lua desandou até o momento em que trocaram os participantes, né? E daí foram outros caras pra Lua, a Lua começou a ganhar, e aí depois veio a união das tribos, né? Olha, a treta mais marcante foi a do Pedro e da Ninha.
Foi assim, uma treta que parecia, você mentiu, não, foi você que falou isso, não, você que disse isso. Tipo, foi uma coisa que não tinha fim. E no final das contas a gente não sabe quem tá certo e quem tava errado. Mas o Pedro falou mesmo, você é mentirosa, que não sei o quê. Eu acho que vocês devem ter acompanhado aí. Foi uma tretaça, fogo no parquinho. Olha, quem eu acredito que vai vencer o programa, ó, tem dois jogadores aí fortíssimos que eu tô achando. O Ipojucan, que realmente se dá super bem em provas, articuladíssimo, manda bem demais. E o Charles. O Charles, assim, me surpreendeu muito. Ele ganhou duas provas, assim, de resistência. E todo mundo, assim, ah não, resistência e tal. Às vezes é o cara mais do esporte, dali do físico e tal, se aquilo. Ele surpreendeu, porque ele é do mental. Ele, a estratégia dele daquela prova que tinha que pendurar foi excelente. O cara meditou pendurado num tronco. Ele falou assim, meditou mesmo, ele parou de se mexer, fechou o olho e foi para outro lugar, ele não tava ali. Só o corpo, né? A mente tava em outro lugar. E o No Limite é um jogo muito de mente, né? Não adianta ser um cara do esporte que se dá super bem, sendo que tem um mental fraco. Não adianta. A pessoa pode pedir para sair, né? Não tem jeito. O Pedro também eu acho um jogador bom, a Andrea eu acho uma jogadora boa. Só que o Charles e o Ipojucan, eu acho que na fase final individual ali, eles vão se destacar. Se eu pudesse dar um conselho para os jogadores agora, seria foque bastante em ganhar a imunidade. Organize as alianças que você tem. Vocês têm que estar em maioria para eliminar um de cada vez dos outros que não são da aliança de vocês. E focar em ganhar a imunidade. Agora é desempenho pessoal, tem que ir para cima. E se não conseguir, aí é a estratégia, né, da equipe ali eliminando os outros. Mas assim, dá o máximo de si nas provas. Reta final, tá super desgastado, o mental, já perdeu muito peso, tá comendo pouco. Agora é focar ao máximo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Vivendo No Limite. Aproveita aí, ó, já comenta o que vocês querem ver no próximo episódio. Deixa algumas perguntas aí também, vai que a gente bota aqui, né, pra responder. Então deixa algumas aí pra gente. Deixa o like, envia aí pros amigos. E espero que vocês estejam gostando realmente. Valeu e até o próximo.